mostrar-vos um artigo que comprei já há algum tempo, mas tenho estado na gaveta, que é para a malta que está em bruxismo, que é quando está a dormir, rige os dentes e aperta os dentes. Eu vou abrir aqui com vocês, isto diz que é para estar num copo de água a 80, 90 graus, já que tenho água, isto são duas placazinhas assim, e a gente é só pôr isto dentro de água. Eu vou experimentar isto, não sei se vai correr bem, se vai correr mal, vamos ver. Eu espero que a coisa corra bem, porque eu por acaso mandei vir 2 pares disto, mas só cá tenho um. Vamos lá ver. Eu vou ensaiar com vocês. Ele diz que isto tem que estar aqui dentro de água 2, 3 minutos. Vamos aqui ver o que é que a coisa vai dar. Vamos pôr aqui mais um bocadinho, não sei. Se isto vai resultar, vamos cá ver, não é? Isto depois agora vou pôr aqui nos dentes e isto vai ajustar-se aos dentes. Vamos cá ver. Vamos cá ver agora. Parece que a água tem que estar mais quente. Obrigado, minha assistente. De qualquer maneira, depois podem ver no mundo online São Marcos, ou se não podem para ver o preço disto. Depois podem ir ao www.sãoclassificados.com e ver lá. Agora, agora sim. A água tem que estar mais quente. Agora sim. A água tem que estar bastante quente. Como podem ver, até ficou aqui que a pessoa tem que fazer força e ficar aqui. Bom, agora está bem. É isso mesmo. Assim que eu acho que fica molinho. Ele fica molinho dentro d'água. Vocês já podem tirar. E ele fica aqui. Assim que ele fica molinho assim, vocês podem tirar e pôr nos dentes. Convém apertar para ficar justinho aqui aos dentes. Aqui buscar aqui um guardanapito. Já agora. Como podem ver, tem que pôr dentro de água quente, bastante quente. E depois, assim que ele fica molinho, metem nos dentes. Fica aqui a forma dos dentes, como podem ver. Eu vou aqui pôr mais um bocadinho aqui, só para ganhar aqui mais um bocado outra vez. Já agora quero testar uma coisa. Se eu puser dentro de água, se ele desforma só outra vez. Só naquela, para a gente ter aqui uma ideia. Porque isto é um artigo novo que eu estou a usar. Nunca tinha usado isto sequer. E agora...
Isto é um artigo em que vocês podem até encontrar no www.sãoclassificados.com. É um preço muito acessível. Epá, eu até estou contentíssimo com isto. Eu tenho um dado de receio de usar isto e de testar isto, porque pensei, esta porcaria não vai dar nada com isto, certeza. Epá, mas... E depois no fim, esta parte, como podem ver, fica aqui o desenhito. Isto depois é só uma questão da gente cortar aqui esta abazinha. Pronto, fica assim. Vou aqui a parte de baixo. Corta aqui. Esta é a parte de cima. E pronto. E assim já pode dormir. Porque, como podem ver, sim senhor, olha, meus amigos, estou muito contente com este artigo. Em relação ao preço, como podem ver, fica agarrado aqui o desenho da placa, dos dentes, dos nossos dentinhos. Eu já tenho poucos também, por isso já não tenho muitos dentes para mostrar, mas pronto, e nota-se que fica por acaso muito bom aqui o artigo. E de baixo, peço lá, encaixa aqui na perfeição. Sim senhor. Pá, eu tinha pesquisado isto e na farmácia e em vários sítios isto custa muito caro. Estes produtos para dormir, para quem tem bruxismo, eu por acaso até há pouco tempo é que reparei que rangia os dentes de noite, e porque como em tempos tinham problemas com os dentes e então durante a noite, para não ranger os dentes, apertava os dentes, e então o que é que acontece? Os dentes de trás estragaram-se, porque de apertar os dentes, de dormir com os dentes apertados e de ranger os dentes durante a noite. E então tinha mandado vir isto, mas não tinha usado isto aqui. Já mandei visto há algum tempo, mas fiquei com aquele receio disto correr mal. Mas hoje disse, vou testar isto, a ver se realmente vale ou não vale o dinheiro. E por acaso estou muito contente. Vale o dinheiro, sim senhor. E vão ver, se forem ao www.sãoclassificados.com, vão ver que isto é baratíssimo e vai valer a pena o dinheiro. Bem, vamos lá, inscrevam-se no canal, ativem o sininho e deixem o vosso like. Vamos lá!